É agora! Estamos prontos para a próxima etapa da Aventura Horizon. O Ramiro marcou possíveis postos onde podemos expandir e novos tipos de evento para desbloquear. A escolha é sua. Para onde vamos primeiro? O Horizon Apex vai ser o maior destino para as corridas de estrada. Pois, estamos liberados para decolagem. Vem cá, colega, você vai ver. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Horizon Bravo 9, aqui é Horizon Bravo 9, alguém na escuta? Olha pro céu! Me segue, não fica pra trás! Ramiro? É você? E quem mais? Sem o lugar ideal pra expandir o festival, mas o caminho é pelas partes mais densas da selva. Confia em mim? Claro! Espera, por que eu não iria... Então siga pela estrada, eu vou te guiar pelo céu e reza pro tempo não mudar. Só eu? Ou esse céu é magnífico? Bem-vindos a Teotihuacan. Seu nome significa lugar das estradas dos deuses. Acho que chegamos tarde para esse festival. À esquerda aqui. Acho que chamamos a atenção do deus da tempestade. Mami, tem certeza de que é uma boa ideia entrar nessa tempestade? Um pouco de chuva não faz mal a ninguém. Os maias sabem disso muito bem. Dizem que Jack dispara um raio nas nuvens e a chuva cai. Mas tá tudo bem aí em cima? Não se preocupa, tá tudo sob controle. Na verdade, não tá tudo sob controle, não. Quer saber? Vamos fugir dessa tempestade.
Horizon Bravo 9, vou pousar na selva. Terra firme. Ramiro, você tá bem? Tudo certo. Qualquer pista de pouso que dê pra sair andando já tá ótima. Eu tô perto de um templo inundado. Vou acionar um sinalizador. Há tempos que ninguém vem aqui. Olha, até as escavações foram abandonadas. Uma expedição em busca de uma cidade perdida. Redescoberta por você, Ramiro Luiz Miron, e pelo Festival Horizon. Rami, vou dar uma volta por aqui. Quero encontrar um lugar pra pôr essa antena de transmissão. Eu não vou atrapalhar sua aula de história mesoamericana, colega. Nos encontramos quando você terminar. Acontece todo ano. Minha impressão é que isso está aqui há séculos. Acho que encontrei o ponto ideal para a antena de transmissão da Rádio Horizon Pulse. Bom trabalho. Agora alguém deve saber onde estamos. Magnífico, né? Pessoas de todo canto deviam frequentar esse templo. Mas provavelmente vinham a pé. Ami, acho que encontrei uma das estátuas. Não toca, é muito poderoso. Pode tirar uma foto pra mim? Se você me deixar nesses templos maias inundados, eu vou voltar pra ele. Posso preparar um salto por esses arcos e sobre as ruínas.
aconteceu algo ou alguém? Colega, aqui é Horizon Bravo 9. Alguém pode chamar... um táxi pra mim? Eita! Acho que eu encontrei a estátua dourada. Eu só vou tirar uma foto. Nossa! Olha esse lugar! Se você me deixar nesses tempos maias inundados, eu vou contar pra ele. Você me encontrou. Beleza, vamos correr até a costa. As tempestades podem ser ruins, mas os povos antigos dessa região reconheciam o valor da chuva. Você tá bem? Eu tô bem. Eu não pretendo virar alguma descoberta arqueológica. E você, colega? Olha, esse lugar é mais bonito sem a gente aqui. Continuar. Algumas estradas podem estar bloqueadas. Eu guio. Parece que só tem um caminho pra costa, atravessando o olho da tempestade. Isso não vai ser problema, chato. Confio em você. Faça o seu melhor. A tempestade é a nossa pista. A tempestade é a nossa pista. Não temos medo de nada. Obras da pista! Vamos ter que cortar pelo pântano! Entra à direita! Espero que goste de lama, colega! Será que um dia a gente vai querer fazer outra coisa? Peraí! Eu posso ver as fotos? E foi agora! Sim, eu quero ver! Quero ver mesmo. Caramba! Essa foi por pouco. Mais rápido. O céu tá limpando. Continua. Pior parte. Tulum tá logo aí. Boas-vindas à maravilhosa Tulum. Chegamos. Não graças ao tempo. Tem razão. Mas essas praias tão lindas... Sabe? Acho que aqui é o lugar perfeito. Acho que você tem razão, colega. Conseguiu! Não foi graças ao Ramiro, não? Boas-vindas ao Horizon Apex. Tudo pronto pro meu programa de corridas de estrada? Olá! Estes são os eventos que planejei até agora. É isso que eu estive esperando, colega. Agora sim vou ver do que você é capaz.
Olá, meu amigo! A universidade vai mandar um técnico para fazer umas pesquisas nos nossos postos do festival. Ele precisa de alguém que pilote. Seja legal, ok? É o meu primeiro ano. Olá! Meu nome é Juan Maria Garcias. A universidade me escolheu para conduzir uma pesquisa nos postos do Horizon. Meus primos Rami e Aleja disseram que me apresentariam a uma estrela muito especial do Horizon. Eu? Ei, só tô aqui para ajudar. Valeu, Juan. Meu amigo, já tá explorando, né? Aquilo era uma placa de XP. A equipe Horizon escondeu várias por todo o México. Ainda tem muitas para serem descobertas, se estiver querendo uma aventura. Olá, Robson. Você tá na boca do povo, hein? Continue assim, temos grandes planos. Olá, Robson. Isso sim é um posto do Festival do Horizon México de respeito. Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Você chegou ao destino. Olá! Acho que eu deveria começar te mostrando a região da Costa Leste. Alejandra diz que estudar as pistas é essencial antes de pilotar. Bom conselho. Além disso, eu convenci a universidade a nos deixar estudar as belas praias daqui. Vamos precisar de estilo e potência. A Ferrari Portofino vai servir. Rota definida. Gravando telemetria. A Alejandra provavelmente tá vendo o vídeo, então... Ela podia ter escolhido algo mais agradável do que um pântano. Aguenta aí, amigão. Acho que você quis dizer lindo ecossistema de mangue. Se não tiver problema com água, a Ale disse que há algumas placas de bônus por aqui. Dá uma olhada depois. Valeu pela dica. Eu não podia ter contado isso. Por favor, não fala pra Ale. Ela não vai gostar. Boas-vindas a Tulum. Os arqueólogos da universidade vão gostar de saber que viemos aqui. Foi mal por ficarmos tão pouco. Entradas rápidas com vista pro oceano. É o lugar perfeito pro Horizon Apex. Meu passeio tá chato ou você tá com pressa de mostrar sua velocidade pra prima Ale? Aqui é a Playa Sul. É uma reserva natural. Não faça muito barulho na areia. Ah, com esse tempo tão gostoso, dá até vontade de pegar um barquinho e sair sem direção. Quer dizer... Esses dados meteorológicos são fascinantes. Tudo bem. Eu sairia sem rumo também. Talvez outra hora, quando a Ale não estiver olhando nossa telemetria. Excelente! Essa é a Costa Leste. É importante conhecê-la se você quiser competir no Horizon Apex. Peguei muitos dados pra Ali. Mas
Deve ter outros pra achar por aqui. Eu entro em contato. Sim, foi divertido. Vejo você em breve. Rota definida. Gravando telemetria. A Alejandra provavelmente tá vendo o vídeo, então... Ela podia ter escolhido algo mais agradável do que um pântano. Aguenta aí, amigão. Acho que você quis dizer lindo ecossistema de mangue. Rota definida. Gravando telemetria. A Alejandra provavelmente tá vendo o vídeo, então... Ela podia ter escolhido algo mais agradável do que um pântano. Aguenta aí, amigão. Acho que você quis dizer lindo ecossistema de mangue. Quando for seguro, peneie a volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Boas-vindas a Tulum. Os arqueólogos da universidade vão gostar de saber que viemos aqui. Foi mal por ficarmos tão pouco. Curva à esquerda. Recalculando a rota. Em 200 metros, curva à direita. Sul. É uma reserva natural. Não faça muito barulho na areia. Ah, com esse tempo tão gostoso, dá até vontade de pegar um barquinho e sair sem direção. Quer dizer, esses dados meteorológicos são fascinantes. Tudo bem, eu sairia sem rumo também. Talvez outra hora, quando a Ale não estiver olhando nossa telemetria. Em 200 metros, curva à direita. Recalculando a rota. Em 200 metros, curva à direita.